Então, precisamos identificar essa segunda informação, né? Se realmente é só a VBAT que está em curto ou se a VPH-PWR também está em curto. Então, vamos lá, vamos fazer uma medição aqui para saber se há curto-circuito na VPH-PWR, né? Ó, vamos lá. Colocar aqui a ponteira preta na blindagem e vamos lá. Aqui está bipando, né? Pode ser o terra, né, desse componente, né? O componente está aqui, então ele tem um lado positivo e tem um lado negativo, né? Então isso aqui pode ser o lado terra que está bipando. Vou colocar aqui agora do outro lado e perceba que não temos, né? Na VPH-PWR não temos agora nenhum curto, ou seja, o curto está apenas do IFPMIC para trás, né? E vou colocar aqui, ó, aonde está aquecendo. Na minha mão aqueceu essa parte aqui, onde está o IFPMIC, né? Aonde está o IFPMIC aqui aqueceu, então é aqui que eu vou colocar o breu, ok? Vamos levar tudo aqui. Vamos deixar tudo nevado. Né? Pronto. Já colocamos o breu e agora a gente já vai conseguir identificar qual é o componente que está ocasionando o curto, né? Então aqui, pessoal, eu estou com minha fonte desligada, né? Observe aqui no quadrado de baixo. Eu vou ligar a minha fonte e vou dar um toque só aqui na minha fonte e vou desligar, né? Para a gente ver se vai aquecer algum componente. Enquanto eu não ver nenhum componente aqui aquecendo, eu deixo a minha fonte ligada, né? Para ver se vai dissipando calor, né? Por algum componente aqui. Então vamos lá. Um, dois, três e. Olha lá, já identificou aqui o componente, né? Vamos dar um zoom aqui. Ó. Porque alguns componentes aqui vai receber tensão primária. Então, logo, não vai precisar que o usuário pressione o power, né? Por quê? Porque a tensão vai sair da bateria com o nome VBAT, né? Como a gente já sabe, que é a tensão da bateria, e vai passar aqui pelo Power Manager e vai mudar o seu nome, ou seja, vai ser chamado de VPH-PWR. Então essa tensão VPH-PWR, ela vai alimentar codec de áudio e vai alimentar o PA. Para que haja alimentação para a memória e para o processador, eu vou precisar pressionar o Power. Então o usuário agora clica no Power. E o Power vai mandar a música ou escutar algum vídeo. E o que é que acontece? O processador, ele vem aqui na memória. A memória vai estar interligado ao processador através de malhas, né, de comunicação binárias, né, ao qual a gente já falou em outras aulas. Então, o processador se comunica aqui com a memória, onde está o software, né? Ele capta os dados do software. E agora ele vai acionar o codec. Para que ele acione o codec, ele precisa estar sincronizado através de uma malha que a gente chama de enable. Toda vez que você vê no esquema elétrico uma malha que tem o nome da malha, né? E no último, na última parte, na última frase da malha, né? Tem o nome EN, significa que é uma malha de Quando o habilitação. G-sensor, né, quando você gira, né, o acelerômetro, que é o G-sensor, vai fazer com que a tela gire. Só que o bússola vai fazer com que a tela se mantenha para cima, né? Então quando você gira assim, a tela procura, pum, e aparece mostrando para cima, né? E a imagem fica certinha. Por quê? Porque ele sempre aponta, né, esse sensor é um sensor magnético, que ele sempre aponta para o polo norte, né, da Terra. Então ele vai sempre apontar para cima. Então, dessa forma aí é que esse sensor ele trabalha. Então, É se houver. justamente esse componente aqui. Ok, galera? Esse seria o sensor Hall, né? Então aqui a gente tem um sensor Hall, né? Aqui a gente tem o sensor, né, de acelerômetro e bússola, né? Aqui para cima, cadê? Aqui em cima a gente tem um giroscópio, né? Aqui esse componente aqui é o sensor giroscópio que serve aí na hora de jogo 3D,
né? A parte de GPS também ele ajuda.││